Boa noite, começa agora Bastidores da Política. Aqui você fica sabendo tudo que rola nos bastidores da política da nossa Pindamonhangaba. E hoje, uma quinta-feira bastante agitada na cidade, uma semana muito agitada aí pelos dados de Câmara Municipal. Por outro lado, se aproxima o período de alguns aí que tem pretensão política e a se afastar dos cargos, como no caso Torino, é obrigada a se afastar do Senai, a Marcela Franco é obrigada a se afastar do cargo de secretária da prefeitura. Teremos novidades, temos muitas novidades, muita coisa rolando, muita gente falando, comentando. Nós vamos falar também de uma pesquisa. Um grande partido aí fez uma pesquisa de opinião aqui em Pinda, né? Fez um levantamento de dados sobre a opinião dos eleitores de Pinda em relação aos quatro candidatos que estão aí na disputa. E nós temos quatro candidatos. Nós temos o Vela do PT, nós temos o Torino do PSD e temos a Patrícia Marcondes pelo Novo, e pelos lados do PL temos Ricardo Piorino. São esses quatro nomes que estão aí à baila aí para análise da nossa população. E um grande partido de expressão nacional fez um levantamento de dados com base técnica, avaliando os pré-candidatos, né? Esses quatro pré-candidatos, avaliando cada um onde está sendo a sua maior aceitação. Então nós vamos estar falando, vazou aí, chegou até as minhas mãos, eu só não vou falar o partido, mas estaremos comentando hoje. A agitação geral começa agora, uma grande agitação, os grupos se definindo, só falta o Vela definir o seu vice, o restante dos outros pré-candidatos já definiram, só tá o Vela aguardando, esperando aí. Será que vem Dr. Vicente? Será que vem João Ribeiro? Será que vem Miriam Alckmin? Surpresa, tá chegando a hora, falta pouco, né? Nós estamos aí finalizando maio, junho, julho, até o dia 6 de agosto, né? 2 meses e uns dias. Os partidos são obrigados a definir a chapa, candidato a prefeito e o candidato a vice. É obrigado a registrar. Tá chegando a hora, tá apertando, a definição tá vindo. Mas vamos começar pelo lado da Câmara Municipal, a agitação essa semana, redes sociais aí. O Vela protocolou lá um pedido de abertura de comissão de inquérito lá para investigar. Compra do prédio pela prefeitura, né? A compra do prédio que a prefeitura comprou do, se eu não me engano, não posso afirmar, mas acredito que seja Vanderlei Piorino, tio do Ricardo Piorino. Então, o Vela, agora nesse momento, eu só acho estranho, só causa um pouco de estranheza, essa agitação muito em cima da eleição. Eu acho que
deveria, sim, e deve, todos os vereadores têm que fiscalizar. Mas eu acredito que deveria estar fiscalizando lá atrás, quando comprou. Penso que foi por volta de 2020, né? 2020 não, 2022, se eu não me engano, que comprava esse prédio. Então, o Vela deveria fazer todo esse estardalhaço lá atrás. Pedir comissão, Ministério Público, pedir investigação, que eu acho que é justo. Agora, se a prefeitura não tem nada de errado, para que medo de uma abertura de comissão especial de inquérito? Não tem que ter medo. Se não tem erro, até os vereadores, né, só assinou para a abertura dessa investigação o Vela e o Magrão. Agora, os outros vereadores, os outros, Julinho Car, Gilson Nagrin, Renato Cebola, Pastor Marco Maior, Norbertinho, Cal, e tem mais um, Regininha. Então, essas pessoas deveriam assinar também. Se eles não assinaram, porque não concordam com a investigação. Porque acho que está tudo certo. Se está tudo certo, assina. Pesquisa, não tem nada demais. Se tiver errado, penalizado, vai ser penalizado quem comprou. Certo? E aquele que assinou, né? Entendeu? Eu assinei, eu não vejo nada de errado. Tá aí, você pode investigar. Só que, meus amigos, os vereadores, com razão ou sem razão, eu não estou aqui para julgar, né? A investigação vai chegar à verdade, se existiu ou não rolo nisso aí, e se existiu, que seja punido quem fez o rolo. Mas tem uma coisa que os vereadores não estão levando em consideração. Quando Israel foi penalizado, né, o Tribunal de Contas falou que aquela contratação daquele serviço de assessoria que a prefeitura contratou por 200 e poucos, 240 mil reais, se eu não me engano, né? E aí o Israel tomou fumo. Israel e, se eu não me engano, foi o Fabrício junto, não sei. O que aconteceu? Lá atrás, o Magrão tinha concordado. E aí o Magrão pagou, foi condenado e pagou uma multa de 60 mil reais. Certo? Porque foi conivente com a ação errada por parte da prefeitura. Agora, meus amigos, foi 240 mil, o Magrão pagou 60. Pergunte para ele. 60 mil, Magrão pagou. Agora, 8 milhões? Ah, eu vou falar para você, viu? Burro é aquele que não assina concordando com a abertura de investigação. Porque a hora que o Ministério Público pegar e falar: vereador tá prevaricando, não tá, tá correndo, tá tentando esconder. Meus amigos, 8 milhões. Veja só, de 240, o Magrão pagou 60 mil, 8 milhões. Tem vereador que vai, daqui um tempo, demora, viu? Demora. Mas daqui um tempo chega a sentença dele, pague 1 milhão e tarará. Vai ser cara vendendo casa, vendendo cachorro, gato.
vendendo até a família. Então é grave, meus amigos, é um problema grave, certo? Eu, se eu fosse vereador e se eu fosse do lado do prefeito, eu falava: prefeito, meu amigo, investiga, vou assinar para investigar, porque depois a conta vai vir para mim. Se tiver erro aí, eu é que vou pagar. Vou pagar uma coisa que eu não tenho culpa nenhuma. Eu não tenho culpa no cartório. Mas a justiça, meus amigos, ela com certeza vai meter um pedido de indenização em cima desses vereadores. Então os vereadores estão achando que... É porque os vereadores aqui de Pinda, meus amigos, tem um grande número que acha: ah, o prefeito é meu amigo, vou aprovar tudo que ele manda aqui. Só que se der ruim alguma coisa, o prefeito está tranquilo. Ele tem, por esse e por outros meios, dinheiro para pagar. E os vereadores? E os vereadores, uma grande maioria fazendo da política profissão? E se perde a eleição? E que vai perder, viu? Pessoal, aqui nos bastidores, lá atrás na outra eleição, quando a gente começou com esse programa, a gente falava: ó, vai trocar, muitos vereadores vão tomar o pé na bunda. E a gente falava em ficar 3. E ficou 2. Da mesma maneira eu estou falando, fica 3 ou 2 dessa vez, o restante vai tomar um pé na bunda. Aí, meu amigo, vai ter que voltar a trabalhar em fábrica, bater marreta, vai ter que trabalhar, continuar rodando com carrinho de som, fazendo programa de rádio. E isso não dá dinheiro, não dá condições para pagar a dívida que vai chegar. Que vai chegar. Pode ter certeza, certeza absoluta, meus amigos. A conta chega. E para esses vereadores aí, olha, vai chegar com gosto amargo. Então é o que está acontecendo na Câmara Municipal. Entendeu? A Câmara Municipal é conivente. A Câmara Municipal é a Câmara que diz tudo, amém. É? Ah, não pode investigar ninguém do nosso time. Só que, meus amigos, o time agora é nosso enquanto nós estamos dentro da Câmara. A partir do momento que você sair, acabou o time. Veja aí os vereadores que saíram da Câmara aí. Se estão aí no time de vocês. Não estão. A grande maioria está aí na Rua da Amargura, tentando voltar novamente. Tentando voltar novamente. Como diz o Geraldinho, né? Tentando voltar à cena do crime. Então esse, aí não dá para entender, né? O camarada acha que é tão inteligente, que ele está tão acima da lei. O vereador, ele acha que eu estou acima da lei. Mas dá um tempinho aí, meus amigos. Espere aí. Vocês vão ver choro e ranger de dentes aí daqui a um tempo aí, por tudo isso que eles estão fazendo agora. O castigo vem, meus amigos. Faz maldade para os outros, para ver. E vem dobrado. E vem forte. É o que vai acontecer com os vereadores. Infelizmente, aí, uma grande maioria vão tomar na cabeça. Vão perder a eleição, que vai perder a eleição. Está vindo uma rapaziada nova aí, os partidos aí vão fazer. Mudou a maneira de contar os votos para eleger vereador. Acabou aquele negócio: ah, o PL vai fazer 3, 4. O PL faz 2 no máximo.
União Brasil faz um. Podemos faz um. Republicanos faz um. E aí? E aí, vereadores? Vocês estão achando que quem está no partido aí não tem voto? A continha vai chegar. É o que eu falo para todo mundo. Pessoal, faça as coisas corretas. Outro dia encontrei aquele pastorzinho lá, que Israel está fazendo tudo para eleger ele. É o único candidato que Israel vai por força e apoiar, não é o pastor. Lá do Conselho Municipal de Saúde, Comos. Encontrei com ele, falei para ele, pastor, presta atenção no que eu vou falar para o senhor. Presta atenção. Fica esperto, não assina tudo que vem para sua frente, não segura as buchas, que quem vai assumir é o senhor. Semana passada, estava lá no Ministério Público, sentadinho na frente do promotor. Vai vendo. Vai vendo o que vai acontecer. Então, esse pessoal que assina tudo que a administração manda, tome muito cuidado. Tome muito cuidado, porque, meus amigos, a hora chega. E chega com cobrança dobrada. Tá certo? Então, castigo vem. Não adianta achar, não, que eu sou amigo do rei. Mas você não é o rei. Você é amigo, mas você não é o rei. É muito mais tranquilo para o rei penalizar você. E é o que vai acontecer. Eu não sei de nada, quem assinou foi ele. Foi ele. Porque essa questão de colocar a culpa nos outros é desde o começo do mundo, né? Adão, quando Deus veio cobrar ele na terra aqui, e aí, Adão, o que aconteceu? Foi a mulher que tu me deste. Já jogou no lombo da mulher, né? E condenando Deus, né? O Senhor deu essa mulher para mim. Aí ela fez o que fez e eu tomei na cabeça. Tomei na cabeça. É o que vai acontecer com muitos, com os vereadores. E se dizem inteligentes. Então essa é uma das coisas que está aí rodando na Câmara aí. Uma grande agitação, tá certo? Houve uma grande agitação. O nome dos vereadores estão aí nos quatro cantos da cidade. Todo mundo hoje está sabendo quem assinou, quem não assinou. A internet hoje é dinâmica, mostra a realidade dos fatos no ato. Tá certo? Então, a SEI, lá do investigação da compra do prédio da educação por 8 milhões por parte da prefeitura, foi arquivada. Só duas assinaturas, Magrão e Vela. O restante, amém. Meus amigos, a gente dá risada, mas o negócio é sério. Agora, por outro lado, a grande agitação na política que está rodando na cidade é a questão dos afastamentos. Os afastamentos que, por lei, quem trabalha como secretário, quem trabalha em órgão ligado ao governo federal, como no caso do Torino, Senai, terão que se afastar no dia 6 agora próximo, 6 de junho. No dia 4, o Torino vai estar aqui no programa. Nós vamos estar conversando, fazendo umas perguntas. Estou pedindo para vocês, meus amigos internautas, coloquem algumas perguntas para a gente estar pegando aí e fazendo para ele. Às vezes, eu queria perguntar tanto para o Torino isso, isso e aquilo. Esse é o momento. Essa é a hora, que ele vai estar aqui. Quem vem aqui
Não pode ter medo, que eu vou perguntar. É a vontade dos eleitores. Nós estamos vivendo num país democrático. Eu vou mandar uma mensagem xingando o Torino. Aí nós não vamos colocar. Vou mandar uma mensagem fazendo a pergunta. Certo? Nós vamos perguntar para o Torino. E ele vai responder. Se é real, se não é, o porquê, né, fizeram essa pergunta e daí por diante. Então, faça essas perguntas aí, ó. Coloque aí no Face aí, faça a pergunta, nós vamos estar pegando essas perguntas e passando para o Pirinho. Aqui não tem essa de maquiar, não, pessoal. Que a gente manda aí mensagem para a rádio lá, certo? Onde faz algumas entrevistas lá de alguns candidatos. Você faz a pergunta e eles não deixam. Não põe a pergunta pro. Eu acho que tem que colocar. Tem que colocar, porque é a pergunta do eleitor. Agora, como eu falei, se há uma ofensa ao candidato, eu não vou fazer. Você não pode ofender o candidato. Você tem todo o direito de fazer a pergunta que quiser. Certo? Você tem todo o direito. E o candidato não tem que se ofender, não. Ele só tem que falar, não, é verdadeiro, é isso, é aquilo, ou é falso, por isso, por aquilo. Entendeu? Então, não vejo por que é uma preocupação melindre achar que a gente vai colocar na saia justa. Saia justa se você pegar e falar alguma coisa que vai estar denegrindo a imagem do candidato. Isso não é o nosso objetivo. Nosso objetivo é que ele esclareça as dúvidas dos nossos eleitores. Certo? Então, a grande agitação na cidade está aí. Porque há rumores dentro da prefeitura que isso sai do grupo de Taubaté, pessoal. Que já falei para todo mundo, a prefeitura tem dois grupos. O grupo do Ricardo Piorino e o grupo de Taubaté, a qual Marcela Franco participa do grupo de Taubaté. Então, todo mundo está falando, ainda tem muita gente bronqueado, chateado, virado lá com a política da administração, mesmo fazendo parte do governo, porque todo mundo do grupo Taubaté quer a Marcela como candidata a vice na chapa do Piorino. Inclusive, segundo as más línguas aí, estão até acelerando a colocação do anzol lá na entrada da cidade. Uns falam anzol, outro rastelo, outro fala que é a mão do Wolverine. Tem uma infinidade de teoria, né? Para aquele negócio que caiu. Espero que seja bem feito, né? Mas segundo as más línguas, está sendo colocado lá para limpar um pouco a barra da Marcela, porque ela vai se afastar no dia 6, vai pedir a exoneração para que ela possa ser a vice do Ricardo Piorino. Existe um grande murmurinho ali pelo lado do grupo Taubaté. Está todo mundo bronqueado com o Goff, está com o saco cheio com o Rafael Goff, porque o Rafael Goff não é bem visto por parte dos comissionados da prefeitura, por parte dos candidatos a vereador, principalmente o partido do grupo Taubaté, que é a União Brasil, que diz que o Piorino foi para uma reunião aí no Cidade Jardim, reunião de um candidato a vereador. E aí o Rafael Goff foi junto. E aí o Rafael, a esposa dele, é candidata a vereadora, é pré-candidata, né? Pré-candidata, vereadora pelo União Brasil. Aí ele chega nas reuniões, que é de que um vereador organiza,
E chega lá e duas, três famílias ele chama na conversa, pede votinho para Ana Paula, para esposa, já marca uma conversa para ir na casa, falar para você, diz que tem pré-candidato, aí louco para dar um pau nele já, viu? Tá louco para grudar ele pro pescoço. E já avisou, ó, reunião do União Brasil, não queremos Rafael Goff. E todos os outros partidos também. Porque o Goff, ele é esperto, né? Vai vender o peixinho dele. Vai vender o peixinho dele, vai tentar eleger a esposa dele. Então, meus amigos dos bastidores da política, mas tá um pau feio lá, viu? Tá uma briga que não é fácil, não. Então, todos os pré-candidatos dizem que Rafael Goff é pessoas não grata. Quer ver o Rafael pelas costas, mas na reunião, de jeito nenhum. Então, isso acontece lá pelos lados dos bastidores lá. Mas tudo leva a crer que a Marcela Franco se afasta agora, no dia 6. E se ela se afastar, não, sai de baixo. Aí a briga vai ser grande, é briga de cachorro grande. Se preparem aí pelos lados da administração. Se a Marcela Franco se afastar no dia 6, vem briga e das grandes ali dentro do prédio da administração. É a mesma coisa colocar uns gatos dentro de uma caixa e dar uma burdoada. Vocês vão ver. Vocês vão ver, meus amigos. Se preparem. E já pelos lados lá da outra chapa, Torino e Vito, também vou fazer essa pergunta para ele semana que vem aqui. As más línguas falam que ali é o seguinte: Torino não se afasta, apoia, e o candidato a prefeito é o Vito com o vice Magrão. Isso é o que está rolando para a cidade toda. A cidade toda tem falado, tem comentado, e onde há fumaça, meus amigos, tem fogo. Tem fogo. Então se prepare aí, se tiver uma grande mudança aí, vamos aguardar. Mas tudo indica. E também existe outra teoria, que fechando chapa Vito Magrão, diz que o PT vem com o Vito. Abraça o Vito também. Olha só, hein? Que mudança nós estamos aí. Próximo de estar vendo aí. Que mudança, hein? Que mudança drástica. A gente vai ficar sabendo na quinta-feira, certo? Quinta-feira, que é o prazo desses dois se afastarem de seus cargos, Torino e Marcela. Aí a gente vai ver como fica o desenho deste jogo que estamos ainda no meio e muita coisa vai mudar. Muita coisa vai mudar. Tem muita coisa para mudar, meus amigos. Muita coisa que vai acontecer nessa disputa aí para prefeito de Pindamonhangaba. Muita coisa. Já pela política em geral, agitação bastante grande. Levantamento de dados, não vamos falar nem pesquisa, que não foi registrado, né? É um levantamento de dados que um grande partido de expressão nacional veio, gastou, investiu, trouxe o um Instituto de Pesquisa de São Paulo, que
passou por Pindamonhangaba, 10 dias fazendo o levantamento de dados, 2.300 pessoas consultadas, e o resultado, né? Preliminar, o resultado preliminar que chega até o nosso conhecimento. Foram colocados nome dos 4 candidatos, os 4 candidatos que já fizeram o lançamento de pré-campanha, os 4 pré-candidatos, né? A gente fala candidato, candidato, mas até agora eles são pré-candidatos, serão após o registro do dia 6 de agosto. 4 candidatos, olha só, hein? Olha só a pesquisa aí, ó. Preste atenção. Nesse levantamento de dados, o Vela aparece em primeiro lugar, com 19 pontos. Vela que já vem fazendo uma campanha já há 4 anos, né? Ganhou a eleição e já saiu, 19 pontos. Tá aí, com bastante destaque na frente. Outro candidato, Vela do PT. Outro candidato que eu acharia que estaria bem mais acima, Ricardo Piorino, apareceu com 14 pontos. 14 pontos em segundo lugar. Ricardo Piorino, que também já está aí, né, falando dessa candidatura há pelo menos 4 anos. Ganhou a eleição, o candidato natural da administração. Eu acho pouco, 14%. Por outro lado, o Torino, que se definiu também agora no final do ano passado como pré-candidato, lançou seu nome, saiu aí às ruas, foi aos campos de futebol, foi aos eventos, aos bares, lanchonetes, aparece em terceiro com 7,5% dos votos. Também eu acho pouco. O Torino já foi candidato a prefeito e teve uma votação expressiva lá atrás. Eu acho muito pouco essa intenção de voto levantada nesse último análise de dados aí, aqui em Pinda, 7,5% é pouco. Agora, por outro lado, a grande surpresa, isso surpreendeu. Surpreendeu a todo mundo, inclusive a pessoa lá ligada ao partido falou: Zé Alberto, poxa, que surpresa agradável. A Patrícia Marcondes do Novo aparece com 5,4% na cola do Torino, já com empate técnico. Porque a Patrícia conseguiu o partido e se lançou pré-candidata 10 dias antes do fechamento da janela, que foi no dia 3 de abril, né? 6 de abril. Então, se lançou 10 dias atrás e já chegou a 5%. Surpreendeu. Todo mundo que está tendo conhecimento fala: poxa, em praticamente 60 dias, saiu do nada uma pessoa que todo mundo fala que era, né, nova na política, já saiu com colado no Torino. Então isso é um bom sinal, isso mostra que é uma boa candidata e que os nossos eleitores, a população de Pinda, tem uma nova opção. Agora, preste atenção, meus amigos.
O que surpreende é o número de pessoas que ainda não tem candidato. 42% da população de Pindamonhangaba, quase metade da população que vota aqui em Pindamonhangaba, não tem em quem votar ainda. Será que esse pessoal, meus amigos, estão cansados dos velhos políticos de Pinda? Eu acredito que sim, pai. Já era, para a grande maioria, já ter se definido. Olha, eu vou votar no candidato da administração. Olha, eu vou votar no candidato do PT. Olha, eu vou votar no candidato do Senai, do candidato ligado ao Vito. Causa estranheza. É um número muito grande de indecisos que não sabem ainda em quem vai votar. Um vasto campo para que esses pré-candidatos possam sair a campo e buscar esses votos. 42% é quase metade dos eleitores que estarão aptos à votação. Então, meus amigos, quem tem um trabalho sério, quem falar a verdade, quem conseguir conquistar esses votos, ganha essa eleição. Eu acredito que a eleição em Pinda está aberta. Nós não podemos falar assim, olha, ganha o Vela que está na frente, ganha o Piorino que está em segundo, ganha o Torino que está em terceiro, ou ganha a Patrícia que está em quarto. A eleição de Pinda está aberta. E a gente nota que não adianta o candidato estar aí mostrando que nós fizemos isso, fizemos aquilo para a população, não adiantou nada. A população, eu acho que vai definir esses 42%, vai votar naquele que ela vê, esta pessoa é sincera, esta pessoa quer fazer uma política totalmente diferente que nós estamos vendo aí nessa nossa Pindamonhangaba. Então, quem está chegando agora tem uma grande oportunidade de mostrar para a população a que veio. Então, esse é o cenário político de Pinda, meus amigos dos bastidores da política. Este é o cenário. Cenário que se apresenta para a nossa classe política é essa. E nesse levantamento de dados, ele mostrou só um pouquinho para mim, mostra que o PT tem uma grande força na área periférica, uma disputa muito grande com o candidato Torino, que também tem força na área periférica, e com pouco de penetração na camada social mais elevada. Já o Piorino demonstra força na área periférica, na região central e um pouco nos condomínios, muito pouco. Agora, pelo outro lado, você pode ver que a análise feita por essa pesquisa aí, por esse levantamento de dados, mostra a Patrícia muito forte na região dos condomínios e com uma grande força também na área de periferia. Feital, Moreira César está assustando todo mundo. A Patrícia está aparecendo muito bem na área de Moreira César. Esse é o levantamento, esse é o mapa político, até para que os nossos eleitores possam formar sua opinião,
por essa análise que foi feita por esse grande partido, que eu não vou falar o nome, mas que mostra a realidade aí dos pré-candidatos. Então tem 42% da população a ser conquistada. Agora, será que esses 42% vão acreditar nas histórias? Porque vem muitas histórias, né? Tem história de alguns que já estiveram lá, tem história daqueles que estão lá, e tem aqueles que nunca foram, mas que pode chegar com uma história verdadeira. Só, meus amigos, se prepare aí, que quando chegar lá no período de registro de candidatura, esse desenho será outro. Encontrei um analista aí, e que é ligado à campanha da administração, e eles estavam comentando sobre o Novo, sobre o time do Novo. José Alberto, como esse Novo tem um time redondinho, vai fazer vereador, e aqui, segundo a análise que rola lá dentro do Palácio de Vidro, ou seja, lá naquele palácio lá, Botafogo, que só tem uma estrela, que é o prefeito, né? A análise que eles estão fazendo é que o Novo, até a eleição, estará na segunda colocação. Olha só, hein? Isso não é da minha parte, da parte da população, é da parte de quem vive o meio político. Que o Novo vai ser a grande surpresa da eleição em Pinda, vai ser o Novo. É aquele timinho cor de abóbora, mas que está com uma visibilidade na cidade, está todo mundo falando do Novo, todo mundo falando da candidatura aí da Patrícia, Leandro, que são os novos na política de Pindamonhangaba, a nova esperança, é o que a gente vê por aí. E muita discussão sobre a candidatura dos velhos políticos, os lobos da política de Pindamonhangaba. Será que os lobos vão engolir o Novo? É para se pensar. 42% da população ainda não definiu em quem vai votar. É muita gente, é um campo vasto para que esses quatro pré-candidatos saiam à rua, vá para a batalha e conquiste. Está chegando a hora, meus amigos, a hora da verdade, a hora que a população vai falar: olha, essa administração merece continuar, a hora que a população vai falar: não, eu acho que nós devemos dar uma oportunidade para um candidato diferente. Não vou falar do Novo, senão vamos falar: pô, você está fazendo propaganda do Novo, Zé Alberto? Não, um candidato diferente, que nunca passou pela prefeitura, e que nós temos os três candidatos, pré-candidatos, fora o Ricardo Perino, nunca passaram pela prefeitura. O Vela nunca passou pela prefeitura, é vereador, Câmara Municipal. Torino foi vereador, nunca passou pela administração pública municipal da cidade. A Patrícia Marcondes não é vereadora e nunca passou pela administração municipal. Certo? Então, esses três candidatos têm a chance de mostrar para a população de Pinda uma política diferente da que está aí.
Agora, quem vai avaliar se está ruim, está mal, é a população. É a população da nossa cidade que vai mostrar, ela está mal. Estou contra, nós queremos mudança. E a mudança está aqui, ó. A tríplice coroa. Vela, Torino, Patrícia. Essas são as opções de mudança, porque o Piorino é a continuidade. Certo? Se a população optar pela continuidade, vai continuar com o Piorino. Se a população optar pela mudança, três opções. Avalie quem é a melhor. É só fazer uma análise. Está na mão aí desses 42% de eleitores que ainda não se definiram. Cabe agora aos pré-candidatos sair à rua e ó, vamos conversar. Vou contar o que eu quero fazer por vocês. E a população vai ter que acreditar. Acreditando, ela vai lá e carimba o voto. Certo? Então, meus amigos, é hoje, por hoje, nós vamos estar encerrando. É isso que temos no momento, nos bastidores da política, é o que está rolando nos bastidores da política. A cada dia, o caldeirão está fervendo mais, a pressão aumenta. E está chegando a hora da definição. Essa é a grande hora. Está chegando a hora da definição. Para os partidos, está chegando a hora da definição para a população, elegeu os novos administradores da nossa Pindamonhangaba, tanto no executivo quanto no legislativo, lá os vereadores. Tenho certeza que a população vai fazer uma grande limpeza, vai colocar gente nova, com novos pensamentos, e aí com certeza a nossa Pindamonhangaba vai melhorar a cada dia que passa, tá certo? Então, quero desejar aí um grande feriado a todos. Muito obrigado aos nossos amigos que acompanharam o nosso programa. E na próxima terça-feira, dia 4, Paulo Sérgio Torino, candidato, pré-candidato a prefeito pelo PSD, estará aqui sentadinho, conversando, respondendo as minhas perguntas e as perguntas de vocês. Então, mande as perguntas para que a gente possa fazer para o pré-candidato Torino, para que ele possa estar esclarecendo as muitas dúvidas que estão aí na cabeça de vocês. Então, um abraço grande, muito obrigado e até terça-feira que vem, às 18 horas, se Deus assim nos permitir. Um abraço e tchau, tchau.